Hello! Que bom que vocês estão aqui. Vocês estão felizes? Porque hoje é um dia o quê? Hoje é um dia feliz. galeria. alguns recados, ladies and gentlemen, para vocês. Primeiro, eu quero trocar uma ideiazinha. Vocês estão cansados? Reta final. Assim, ó. Vê se eu tô certo. Pelo menos na minha época de pré-vestibular. A gente chega junho, julho morto. Agosto, tá morto. Mas tem o um gás. Faz sentido? Tipo assim, agosto você continua morto. Você tá zumbi. Só que você fala, mano, a reta final tá aqui, eu preciso dar o meu melhor. E aí você pelo menos estuda mais. Ou não? Não tô cansado, tô de boa. Tô cansado desde o começo do ano. Essa reta final agora, ela é um pouco decisiva. E decisiva principalmente pra cá. Então assim cuide da sua cabecinha, tá? Então, pelo amor de Deus, lembra que manda é a constância. Deixa eu dar dois spoilers para você antes de a gente começar o conteúdo. Me permita, me permita dois spoiler, dois spoiler. Felipe tava, quando eu falo spoiler, gente, é porque muitas vezes eu nem programo falar isso aqui, mas minha vontade de falar é tão grande que eu falar, eu vou falar. Seguinte. Primeira coisa. A galera tá falando, eu quero assinar o curso ano que vem, tô como, sei lá, treineiro, tô no segundo ano do ensino médio. É o seguinte. Após o ENEM, na correção do ENEM, a gente já vai abrir a oportunidade da Black Friday, por um preço surreal. A gente não sabe quanto ainda, mas a gente sempre vai oferecer algo a mais, vai ter plataforma nova, já estou dando spoiler também, a gente vai mudar tudo e regaçar tudo e vai ficar mais top do que já é. Então, para você que é treineiro, para você que já tá pensando, ah, beleza, esse ano foi só um teste, ano que vem eu vou de fato, e já prepara, porque sempre ali nos 3, 4 dias depois da provinha do Enem, a gente faz essa super promoção. Bora então! Você sabe do que é hoje? O que eu vou fazer hoje? Fala para mim no chat aí. Felipe, você vai fazer o que hoje? Gente, é o seguinte. Eu selecionei 12 exercícios pra gente fazer aqui junto, tá? Felipe, que exercícios são esses? Vocês lembram que eu separei os 25... As 25 questões de matemática que foram mais acertadas de cada ano? Eu separei 25 questões de matemática, que foram as questões mais acertadas, estão 2018, 2019, 2020, 21, 22, tá? E é o seguinte, por que que eu separei essas 25 questões? Porque vocês sabem que se acertar as questões fáceis, a gente implica em uma melhor coerência. Faz sentido? Não vou aprofundar aqui em TRI, para não tomar tempo da live, mas você precisa acertar as questões fáceis. E um dos indícios, um dos indicadores que mostra que uma questão é fácil, é quando tem uma um percentual de acerto alto. Faz sentido? Então eu vou colocar aqui hoje, ladies and gentlemen, 12 questões. E aí, essas 12 questões, na frente da questão, tem um percentual de acerto. E eu vou dar um minuto e meio para vocês fazerem cada questão e depois eu vou resolver. Tamo de acordo, combinado, bonitinho, gostosinho. Tô com careca, tô com você. Careca, pinteia o cabelo. Ah, me enche o saco nosso. Calma aí, deixa eu tomar um cafezinho aqui. Beleza? Então tá todo mundo com papel e caneta na mão? <laughs> eu com preguiça de lavar a caneca. <laughs> o pior, velho. O pior é que minha caneca tá aqui, ó. E eu tomo no bico mesmo. É isso. Mas vamos lá, eu vou colocar uma questão. Eu já posso colocar a questão, eu preciso que todo mundo dê um ok. Eu já vou colocar a questão. Um minuto e 15, Um minuto e 20. E aí a gente zaba. Corrige. Fechou? Dá um ok pra mim aí que eu já vou começar a colocar a primeira questão. Vocês vão ver a porcentagem de acerto. Gente, faça a questão, são questões nem muitos de vocês, tipo assim, ah, eu já vi essa questão, né, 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 né. Também já vi 200 vezes. Mas tenta fazer, beleza? Bora. Todo mundo enxergando, né? Bora lá, um minuto e meio. Gente, qual é a primeira coisa que a gente tem que fazer quando ler uma questão? Fala para mim, fala para mim. A gente tem que. ler o comando. Sempre o comando primeiro, beleza? Olha só essa questãozinha, gente. 40% de acerto. Isso aqui não é uma questão que você pode errar. Então, olha pelo comando. Qual teria sido a cobertura dessa campanha no ano de 2014? Gente, eu não preciso ler mais nada da questão. Felipe, na real mesmo, você pode já fazer o exercício? Sim. Por quê? Isso aqui é uma reta. Não importa o que ele vai falar ali no texto. Não tem como. Ele tá pedindo 2014. Gente, 2014 é a média entre esses dois caras aqui. Você tem duas formas de resolver. Nem todas existem, você vai ficar resolvendo de duas formas, não, tá? A primeira forma que você tem para resolver é pegar a média desse cara. Tá vendo? Tá no meio aqui. Você tá no meio, você pega a média. Você pode pegar 67 mais 59 e dividir por 2. Esse cara aqui vai dar 63. Ou, diquinha massa para vocês. Pensa em um cara que vai estar aqui, que tem a mesma distância para cá e que tem a mesma distância para cá. Então, por exemplo, se eu subtrair 4 e aumentar 4 daqui para cá, eu tenho a mesma distância. Ou pensando, subtrair 4 também daqui para cá, daqui para cá. É a média. Então, se eu subtrair aqui vai ficar 63. Tá vendo? Ele tem a mesma distância daqui para cá, a distância é 4. Daqui para cá, essa distância é 4. Então, também é a média. Você pode olhar até pelo desenho também, pelo comprimento. Beleza? Faz sentido? Então, tem duas formas de resolver esse cara da alternativa letra B de bom demais. Tranquilo! Então, bora pra segunda questão. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. 1 um minuto e 15. E aí, bora lá, até 1 um minuto e meio. Felipe, não tô conseguindo fazer essas questões, você tá passando aí, tipo assim, um minuto e meio, não. Tem gente que tá assim, né? Eu sei, eu já estive no seu lugar. Mas eu tenho que dar um tempinho curto. Algumas questões vão ser fáceis de serem feitas em um minuto e meio, outras vão exigir mais habilidade. De acordo, vamos ler o comando, de acordo com as informações dadas, o último andar do edifício é. Opa, o último andar. Tá, não consigo resolver, Tem tenho que ler. <coughs> O edifício da numeração dos andares iniciados no térreo e continuando com o primeiro, o segundo, o terceiro até o último andar. Uma criança entrou no elevador e tocando no painel, seguiu uma sequência de andares, parando, abrindo e fechando as portas em diversos andares. Tá, até agora não falou nada. A partir de onde entrou a criança, o elevador subiu sete andares. Responde para mim no chat. Onde é que parou a criança? Aqui, ó. A partir de onde entrou a criança, perdão. Onde é que entrou a criança? Qual andar que a criança entrou? Você não sabe. Ele não sabe. Se você não sabe, chama de X, neném. Chama de X. Então, X. Não sei que andar. Tá bom, Felipe, não sei que andar. Ela subiu sete andares. Então, beleza. Ela estava em um andar. Subiu sete andares. Né? Então, a criança estava aqui. Beleza, depois subiu sete andares. Em seguida, desceu 10. Então, ela subiu sete. Em seguida, desceu dez. Desceu mais 13, subiu 9, desceu 4 e parou aonde? No quinto andar. Dito isso, eu vou saber aonde eu comecei. Tá vendo? Só queria um mini, uma mini equaçãozinha. Se eu somar isso aqui, eu vou somando em ordem, tá gente? Eu vou somando em ordem. Isso aqui é a minha forma de fazer soma. Você pode fazer da forma que você quiser, mas eu vou pegar aqui. Ó, 7 com menos 10 dá menos 3. Menos 3 com menos 13 dá menos 16. Menos 16 com 9 dá menos 7. Menos 7 com menos 14 dá menos 11. Então vai ficar x menos 11 é igual a 5. Vou passar o 11 para cá. x é igual a 16. Alternativa letra A. Não é isso? Não é isso. E aí qual que é o ponto? Nas estatísticas dessa questão aqui. 35% marcou a resposta correta, e eu acho que tipo tinha uns 55% que tinha marcado a resposta letra A. Mas não é letra A. Não é letra A. Cuidado com as pegadinhas. X é o andar que a criança começou. Ele quer saber o último andar. E no texto ele fala que tocou o último andar. Gente, qual é o ponto mais alto dessa sequência aqui, Eu Vou escrever de novo, tá? Eu vou começar com 16, que agora a gente sabe o lugar do X. X mais 7, 16 mais 7, perdão, menos 10, menos 13, mais 9, menos 4. Olha só, qual o lugar mais alto que ele chegou? Ele estava no 16º andar, subiu 7. Depois ele foi só descendo. Então, 16 mais 7 dá 23, que é o 23º. Então, onde é que ele chegou no mais alto de todos? Psh, foi no 23º. Faz sentido, Faz sentido, faz sentido, faz sentido? De boa, de boa, de boa. Então, eu marquei aqui letra A e esqueci de apagar. Então, vou até eliminar essa parada aqui já. Pronto. Letra C. De boa. Tranquilo. Tranquilo, tranquilo. Então, de novo, o que, que eu fiz? Eu fiz uma uma equaçãozinha. Peguei qual o andar que ele estava. Sei lá. Gente, vocês têm que aprender a falar assim. Sei lá. O sei lá na matemática é o X na maioria das vezes, tá? Cuidado pra você não falar que é, sei lá, de tudo e aí você não sabe nada. Mas a incógnita é o x, sei lá. Então, sei lá, sei lá, sei lá. Sei lá, você subiu o 7, depois desceu 10, depois desceu mais 13, depois subiu 9, depois subiu 4, ele parou aonde no quinto andar? Você vai descobrir o andar que ele tava, depois você quer descobrir um andar mais alto, ou seja, o último andar, o último andar. De boa, resolvemos duas questões. Posso passar para a terceira? Bora lá, bora lá. Um minuto e meio para a próxima questãozinha. Vamos, vem comigo. A gente vai resolver 12 questões hoje. Você vai sair daqui estudado, sabendo as questões mais fáceis que já caiu no para aumentar a sua nota no TR. A gente vai fazer as principais 12 questõezinhas. Já fizemos duas. Bora para a terceira. Que letra, que letra. Lembrando o seguinte. Achou que tinha caído, né? Foi só uma travadinha do careca. Tem que fazer isso. Algumas vezes. Tá se mexendo. Tá se mexendo. Estou de olho. Olha só. Vamos ler o começo da questão. Um passageiro, ao chegar à sala de embarque desse aeroporto no instante indicado, visando esperar o menor tempo possível, deverá se dirigir à máquina. Gente, alguém resolveu essa questão aqui dividindo. A pessoa falou: caramba, cinco pessoas, né? 35 segundos. Eu vou pegar, sei lá, 35 e dividir por 5. Sei lá se é isso. Tem a galera que é muito doida, tá? E eu vi alguns raciocínios assim. Da galera implementando isso. A galera que erra, né? Só que aqui no caso ele quer saber o quê? Eu quero saber o tempo que eu vou gastar na máquina 1. Pra eu saber o tempo que eu vou gastar na máquina 1, eu vou multiplicar 35 vezes 5. Isso aqui vai dar 175. 25 vezes 6. 150. Eu fiz conta errada? 150 não tá certo. Eu tô maluco, né? Isso aqui tá certo? Tá certo, tá certo, tá certo. Eu tô chapado. Ei, meu Deus. 22 vezes 7, 144. 40 vezes 4, 160. 20 vezes 8, 160. Isso aqui é o quê, Felipe? Total de tempo que vai ser gasto em cada uma das máquinas. Ó, tem gente que tá falando no chat aqui: dividiu. Tá vendo? É o café, o café bateu, o café bateu. Cuidado pra tomar café na hora da prova, tá? Então, qual que tem o menor tempo possível? Fiz conta errada? Aqui é 154. É, vai, bobinho. Erra na hora da prova do Enem. Vai lá, vai lá, vai lá. Viu? Tô falando que é o café. Eu tô falando que é o café. 154. Então, a menor aqui foi 150. Dito isso, vocês viram que eu poderia ter errado uma conta. O que, que a gente faz quando a gente... Poderia errar uma conta O Matheus falou Essa você errou Boa, boa, boa Eu sou ser humano eu erro Agora, fala o seguinte para mim Esse tipo de questão aqui os alunos avançados Quem tá aqui que é avançado O que, que a gente faz? A galera tá falando que não entendeu Gente, a gente só tem que multiplicar A quantidade de segundos que gasta por pessoa Beleza? Ó, a galera tá falando pra refazer Vou refazer, vou refazer Vamos ler, vamos ler em um aeroporto, os passageiros devem submeter suas bagagens a uma das cinco máquinas de raio-x disponíveis ao adrentarem a sala de embarque. No dado instante, o tempo gasto por essas máquinas para escanear a bagagem de cada passageiro e o número de pessoas presentes em cada fila estão apresentados em um painel como mostrado na figura. Vocês entenderam? Ele gasta aqui, ó, 35 segundos por pessoa. Entendeu a ideia? Então, se eu tenho. Cinco pessoas, ele gasta 35 segundos por pessoa. Quanto tempo que ele vai gastar o total na máquina 1? 35 vezes 5 dá 175. 25 vezes 6, 150. E assim vai indo. Eu sei que eu tinha errado a continha. E vai fazendo. Então, eu estou descobrindo aqui o tempo total gasto por cada máquina. Refiz a questãozinha para vocês. Então, o que gasta menor tempo possível é a máquina 2. Beleza? De boa? E aí, qual que é o ponto? Refaz essa questão. Como assim refaz essa questão? Estratégia de prova avançado, tá? Na estratégia de prova avançado, não abordei aqui, mas a galera que está conseguindo resolver a prova do Enem, em menos de três horas, a gente marca algumas questõezinhas para serem refeitas. Não é, faz... não é marcar para fazer depois, é serem refeitas. Tipo, você faz essa questão, depois você volta nela e refaz ela. Por quê? Vai que você arruma a continha igual eu fiz aqui, 22 vezes 7, coloquei 144. Muito louco. Careca, se a porcentagem de acerto é baixa, TR considera difícil? Gabi... Tem uma grande correlação, tá? Mas não necessariamente. Beleza? Mas tem uma correlação, sim. Normalmente uma questão fácil. Tende. Normalmente uma questão que tem uma porcentagem alta de acerto tende a ser considerada uma questão fácil, tá? Imagina que tem exercícios no Enem que são questões difíceis. E a galera teve uma questão no Enem? Olha aqui, olha aqui. Teve uma questão no Enem? Que a pessoa simplesmente ela pedia para olhar a inclinação, era de uma reta e de uma parábola. Essa questão deve ter caído em 2015, 2016. Tinha que calcular o coeficiente eh, angular dessa parada. E os alunos não entenderam isso e simplesmente pelo desenho dava uma distância de dois E o coeficiente angular também era 2. O que eu estou querendo dizer com isso? A galera meio que chutou essa questão, olhou pelo desenho e falou: ah, acho, acho que isso aqui é 2. Marcou 2. Só que 2 também coincidia com o coeficiente angular. Então a pergunta é: será que essa questão era uma questão fácil? Ela não era uma questão fácil, mas ela teve um percentual alto de acerto. Pegou a ideia, entendeu? Não necessariamente, mas a maioria é esmagadora das vezes, quando a gente tem um percentual alto de acerto em uma questão, é porque normalmente a questão é mais fácil. Beleza? Curte o vídeo, aumenta a probabilidade de você passar no Enem. Se inscreva no canal, duplica a chance de você entrar numa federal. Caramba, remove, Se inscreva no canal. Que é a vaga da federal. Velho, eu vou fazer mais um funk. Na moral, confia, tá? Relaxa. O próximo vai ser isso. Vamos colocar a próxima questãozinha. Um minuto e meio pra vocês fazerem, Let's go, let's go, let's go. Essa é fácil, hein? Bora! Boa! Qual que é a alternativa correta? Felipe, Felipe! Você disse que matriz não cai no Enem. Eu nunca disse que matriz não cai no Enem. Eu disse que o que você precisa fazer é interpretar os elementos básicos de uma matriz. Então, se eu tenho uma matriz aqui, I, J, eu tenho que esse cara é minha linha, esse cara aqui é minha coluna. Beleza? E aí, nesse caso aqui, você não precisava nem disso. Nem disso. Beleza? Felipe, sem isso aqui eu consegui resolver? Sim. Porque veja, ele fala que. Vamos ler a questão aqui. Ó. O professor aplica. O professor aplica. Aplica. Aplica o quê? Calma. Testes. Durante os cinco dias úteis de uma semana. Testes com quatro questões de múltipla escolha a cinco alunos. Os resultados foram representados na matriz. Então eu te dá uma matriz. Aí você já assusta. Ai meu Deus, não consigo fazer. Relaxa, relaxa. Nessa matriz, os elementos das linhas de 1 um a 5, linhas, tá, gente? Linha é isso aqui. Pelo amor de Deus, coluna é isso aqui. Você já está grandinho, você já sabe, né? Beleza. Representa as quantidades de questões acertadas pelos alunos. Brá. Beleza? Então, a matriz aqui, nas linhas, representa a quantidade de questões acertadas. Então, bacana. Depois ele fala na, na, dos respectivos alunos aqui, né? Então, vai ser o quê? Ana, Bruno, Carlos, Denis e Érica. Enquanto que as colunas de 1 a 5 representam os dias da semana. Ele fala até de segunda a sexta-feira. Então, segunda, terça, quarta, quinta, sexta-feira. O teste que apresentou maior quantidade de acertos foi aplicado quando? Gente, tranquilo? Eu quero saber o quê? Eu quero saber. Ele está perguntando qual é a quantidade de aluno que acertou mais ou qual o dia da semana que acertou mais. Se ele perguntasse qual é a quantidade de. Qual foi o aluno que acertou mais, a gente teria que olhar o quê? Analisar cada linha aqui. Pô, a menina que é a Ana, ela acertou 3 na segunda, 2 na terça, 0 na quarta, 1 na quinta e 2 na sexta. Agora, eu não tô querendo isso, tô querendo saber o quê? O dia da semana. Então, o dia de semana, na segunda-feira, ele acertou 3 mais 3 mais 2, 8, mais 3, 11. Beleza? Aqui, 2 mais 2 mais 2 mais 2 mais 2, 10. Aqui, 4 mais 4 mais 2, 10. Aqui 2 mais 3, 5. Mais 5, 10. E aqui dá quanto? Também dá 10. Então, segunda-feira teve a maior quantidade de número de acertos. Tá de boa? Tá de boa, tá de boa, tá de boa? Tranquilo? 63% de acerto. Ai, papai, erra essa questãozinha aqui no TRI. Eles não vão gostar muito de você, não. Faz sentido? Bora pra próxima questãozinha. One minute and 30 seconds. Bora. Gente, essa questão aqui pode errar. Todas que eu tô colocando aqui, você não pode errar. Me prometa uma coisa. Vocês vão revisar essas questões para quem errou, para quem teve dificuldade? Mas vamos lá! A Yasmin mandou assim. Famoso texto enche linguiça. Isso aqui é só para encher linguiça. Linguiça. Entende? Felipe, por quê? Vamos lá. Vamos ler o comando. Com base na situação apresentada, o número de acidentes esperados nessa rodovia em 2018 foi. Logo aqui em cima, o meu olhinho vesgo já conseguiu ler o seguinte: Para os anos subsequentes. A redução vai ser igual de 2014 para 2015. Gente, eu não preciso nem ler nada disso aqui não. Porque se eu tô querendo o um ano de 2018, eu vou aqui na mão mesmo. Isso aqui é considerado uma questão que de PA, não é, gente? Mas eu preciso utilizar PA nisso aqui. Tem vários professores que vão falar que sim, precisa utilizar PA nisso aqui não. Tá? Não quer dizer que você não precisa saber de PA para ENEM. Beleza? Agora, eu chego aqui e opa, Daqui pra cá, eu reduzi 50. Daqui pra cá, eu tenho que reduzir 50. Então vai ser o quê? 800. Daqui pra cá, opa, eu reduzi 50. 750. Opa, daqui pra cá, eu reduzi 50 novamente. 700. Eu tô seguindo a mesma redução e eu quero saber quanto que vai ficar lá em 2018. 700, letra D, de 2 demais. 56% das pessoas que fizeram o Enem acertou essa questão. Você participa da live do careca. Esse tipo de questão você não pode errar. Caramba, eu tô ficando muito careca mesmo, velho. Olha só. Ou passar a mão na, na. É tão gostosinho passar a mão na minha cabeça? Você já passou a mão na minha cabeça? <laughs> Felipe, você fala besteira. Não, não falo nada de besteira. Vocês que fazem a interpretação. Tá tranquilo? Gente, resolvemos cinco questões. Bora a próxima? Gente, o valor absoluto é eu pegar o 900 menos 850? Dá 50. Viaja aqui não. Beleza? Bora lá, bora lá. Vamos pra próxima. Questions. Questions. Go. Um minuto, hein? Isso aqui, 40 segundos. Bora fazer esse cara aqui, gente. Olha só. De cara aqui, ó. Em notação científica, leio o comando primeiro, né, gente? Em notação científica, o diâmetro interno do vírus influenza em milímetro é. Gente, tem várias formas de fazer isso aqui. Eu faço da seguinte forma. Inclusive, isso aqui tá errado, né? Eu faço da seguinte forma. Eu vou pegar aqui e vou pensar: como é que eu escrevo esse cara aqui sem ser com vírgula? Eu ia escrever assim: ó: 11 vezes 10 elevado a menos 5. Faz sentido? Faz sentido? Tem quantas casas depois da vírgula? 5. Então, 11 vezes 10 elevado a menos 5. Só que ele está escrevendo notação científica. Lembra que notação científica tem que ser maior ou igual a 1. E menor ou igual a 10. Na verdade, menor ou igual a 10, não, é né? Menor do que 10. Então, eu tenho que escrever assim: 1,1 vezes 10 elevado a menos 4. É assim que eu resolvo. Ah, Felipe, eu faço outras coisas. Conta as casinhas, tá de boa. Felipe, eu vou passar 1 um para cá. Então, se o 1 vai vir para cá, eu tenho que andar quantas casas? 1, 2, 3, 4. Não, então tá beleza. Então, 4 casas. Não, tá tranquilo. Cada um tem a forma de resolver. E tá? eu faço assim. De boa, um jeitinho a mais. Pode contar o zero? Sim, foi o que eu contei. Na verdade, os zeros não, né? Quantas casas tem depois da vírgula? Cuidado! De boa. O que dá alternativa? A letra D de doido demais. 53% de pessoas acertaram essa questão. Notação científica algumas vezes cai no Enem, tá? Gente, isso aqui, pelo amor de Deus, não é, não. De boa mesmo. De buenas. Porque que 10 elevado a menos 5? Gente, eu escrevi aqui, ó. Tem, eu escrevi duas coisas distintas. Eu escrevi. 11 vezes 10 elevado a menos 5, porque tem cinco casas depois da vírgula. Eu tirei todo mundo depois da vírgula. Eu posso escrever assim e depois ajustar. Ou posso contando as casinhas, da forma que você quiser resolver. Eu só resolvi de uma outra forma. Beleza? Tranquilo, só contei os zeros, contei os numerozinhos. Mamatinha. mata Taca na caixa do pai e vamos para cima. Posso colocar a próxima questão? Bora para a próxima questão. Let's go, let's go, let's go. Pay Enem 2020. Bora, um minuto e meio. Gente, vou ler o comando. Comando da questão. A razão entre o número de assentos já vendidos e o total de assentos desse ônibus no estante considerado na imagem é: opa, eu só preciso agora identificar. O que é o assento vendido, né? Mas pelo desenho faz lógica ser os que estão aqui em pretinho. Eu só vou ler aqui no texto e ver se faz sentido. Ó. Uma empresa de ônibus utiliza um sistema de vendas de passagens que fornece a imagem de todos os assentos do ônibus diferenciando os assentos já vendidos por uma cor mais escura dos assentos ainda disponíveis. Beleza, já deu a resposta aqui pra gente. Eu só preciso agora saber a razão desses dois caras. O que, que eu tenho que fazer, Felipe? Eu simplesmente eu tenho que contar, Enem. Tenho que contar. Simples. Eu vou contar aqui. Eu tenho 42 assentos, então eu tenho um total de 42 assentos. Quantos que eu tenho já vendidos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. Vou procurar a resposta da alternativa letra A. Felipe, é verdade que no Enem poderia estar 14, na verdade 8 sobre 21? Poderia. E aí você vai achar isso aqui dependendo da sua viagem você vai ficar Ai meu Deus, cadê a resposta correta? Mas pode estar assim. Beleza? Todo mundo já fez algum exercício no Enem que com certeza achou uma fração e a, a fração não estava lá disponível, porque estava de outra forma. Tá tranquilo? Tranquilo? Entendi. Entendi. Irredutível. Simplificar. Tá, não é a resposta. Olha as alternativas. Beleza, eu vou colocar a próxima questão. Vou colocar a próxima questão e eu. Vou ali rapidinho fazer isso aqui. Um minuto eu volto. Coordenativa? Letra E, letra a. Letra A. Vamos lá, vamos lá. Como é que a gente faz esse paranauê aqui, gente? Presta atenção. Vou ler o comando. Nesse dia Durante quantas horas o ruído esteve acima de 55 decibéis? Deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Vocês, ao ler o comando, já conseguem fazer a questão? Sim. Felipe, mas eu não tenho a confiança de chegar a ler o comando e fazer a questão. Tá tudo bem, eu acredito em você. Mas posso te falar uma coisa? Você tem que treinar. Então, quando você treina, é o seguinte: lê o comando de algumas questões e fala assim. Ah, velho, isso aqui eu já consigo resolver. Só que, como você está treinando, o que, que você vai fazer? Você vai resolver a questão, resolve, depois lê o comando. Aí você vai começar a ver, pô, velho, essa questão aqui não precisa ler o comando. Faz sentido. Então, as próximas, você vai criando essa confiança. Beleza? Então, ó, durante quantas horas o ruído esteve acima de 55 decibéis? Então, aqui embaixo está a quantidade de horas. Vamos lá, ó. então passou aqui de 55 decibéis, ficou uma hora, duas horas, três horas três horas aqui. Aqui está em cima? Não, aqui está abaixo de 55. Depois subiu, então, 1 hora, 2 horas, 3 horas, mais 3 horas. Aqui está abaixo, aqui está em cima. Ficou mais 3 horas. Aqui está abaixo, aqui está em cima. Ficou uma hora. Depois ficou em cima aqui, mais 3. Se eu for somar todo mundo, quanto que vai dar esse cara? 3 mais 3, mais 3, 9, mais 1, 10, mais 3, 13. Está tranquilo? Ó, oh, a Caroline falou uma coisa legal. Ela falou: Careca, aqui na live, e enquanto eu estudo, eu só faço ler o comando. Mas na hora do Enem, eu leio tudo. Gente, assim. para quem ainda não treinou muito isso, leia o comando e lê esse texto aqui rápido. Não precisa ser aquela leitura assim, ó. Frenética. Entende? Então. Você lê de uma maneira mais passiva, só para ver se tem alguma informação. E você vai vendo que não tem. Beleza? Bora passar para a próxima questãozinha. Eu tô morrendo de fome, tá? Eu sei que tem vocês aqui que estão tá fome, não importa. Bora lá para mais uma. E aí, qual resposta? Tem gente que tá dando letra C, letra D. Vamos ver de qual é aqui, ó. Em qual dia foi aplicada a metodologia mais eficiente? Gente, consigo resolver? Consigo resolver? Não consigo resolver, só lendo o comando. Então vou ler o texto. Os gráficos representam a produção de peças em uma indústria e as horas trabalhadas dos funcionários num período de cinco dias. Tá, falou nada, nada. Em cada dia o gerente de produção aplica uma metodologia diferente de trabalho. Beleza, seu objetivo é avaliar a metodologia mais eficiente para utilizá-la como modelo nos próximos períodos. Sabe-se que nesse caso. Quanto maior for a razão entre o número de peças produzidas e o número de horas trabalhadas, maior será a eficiência. Pronto, quero saber a maior razão. Razão é peças produzidas sobre horas trabalhadas. O que, que eu vou fazer aqui, gente? Dia 1, 800 sobre 4. 800 sobre 4. Esse cara aqui vai dar quanto? Vou colocar aqui do ladinho. 800 sobre 4 é igual a 200. Beleza? Ou seja, a solução do exercício é eu fazendo essa divisão aqui. 1000, eu vou escrevendo aqui em cima, tá, gente? 200. Esse 200 é resultado de 200 de 800 sobre 4. 1000 sobre 8 dá 125. Felipe, 1100 dividido por 5 dá 220. Como é que a gente faz essa divisão aqui? Vamos recordar, 1100 dividido por 5 isso aqui não é a mesma coisa que multiplicar por 2 e dividir por 10? Divido por 10 aqui, 110 vezes 2, 220. Tá vendo? 1.800 dividido por 9 dá 200, 1.400 dividido por 10 dá 140. Qual que teve a maior? A maior foi o dia 3, que dá a letra C. Gente, todo mundo concorda comigo que é importante você saber. Fazer algumas contas mais rápido, mais de cabeça. Imagina se todo mundo fosse fazer essas contas aqui: ó. 800 dividido por 4, aqui vai 2, menos 8, 0, desce 2, zeros. 1.100. Dividido por 5 vai 2, menos 10, sobra 1. Um. Desceu zero, dá 2, desceu outro zero, aqui menos 10, desceu outro zero, zero, e assim vai indo. Você entende que é importante você fazer algumas continhas de cabeça? Felipe, eu não consigo fazer continha de cabeça. Por favor, alguma prova viva, se manifeste no chat e fala o seguinte: aí, maluco ou maluca, eu assisti uma parada que esse cara ensina chamado Técnica Race. Eu consegui destravar. Hoje, beleza, eu não consigo fazer tudo de cabeça, mas o meu raciocínio melhorou. Eu consigo fazer várias contas de cabeça que eu não conseguia fazer antes. Faz sentido? Alguém aqui. Para as pessoas que ficam. Ai, consigo, o meu cérebro ele é atrofiado, não, você tem preguiça você não, não tem o cérebro atrofiado aí ó, a Ana Clara falou, mano, muito muito ela enfatizou, aí ó, eu pronto, aí ai calica, ai calaça essa prova tá de graça show, então vamos lá essa aqui eu resolvi no evento, quem viu resolvendo no evento, vai replicar essa parada mas leia o exercício e vê o que tem como fazer bora, um minuto e meio É, gente, vamos resolver essa parada aqui. Vou ler o comando. Qual é a quantidade máxima de camisetas que essa pessoa poderá levar? Gente, olha só. O cara quer levar 10 quilos. O cara quer levar 10 quilos. Aqui ele estava carregando o quê? 10 quilos. Quem não entendeu, esqueça o chat. Olha para minha careca e para o seu computador ou celular. Ele levou 12 camisetas, 4 calças, 3 sapatos deu 10 kg. 18 camisetas, 4 calças, 2 sapatos deu 10 kg. Ele quer saber quantas camisetas ele pode levar se ele levar duas calças e apenas um sapato. E a questão é: você pode criar um sisteminha, chamando essas incógnitas aqui para você saber o peso de cada coisa e blá blá blá, mas isso aqui vai dar muito trabalho. O que você pode fazer é simples. Olha, daqui para cá é você identificar uns padrõezinhos. Isso aqui chama lógica. Beleza? Daqui para cá eu diminui 1, um, daqui para cá eu diminui 1. Um, daqui para cá eu aumentei 6. O que está acontecendo aqui é que ele está replicando a mesma coisa. Ele vai diminuir 1, um, diminuir 1. Um, e daqui para cá vai ter que acontecer o quê? Somar 6. Então a minha resposta, à quantidade de camisas, vai ser exatamente o quê? As 18 camisas que ele tinha antes mais 6 que ele vai acrescentar, o que dá um total de 24 camisas, que dá a letra B de bom demais. Beleza. Podemos passar para a próxima questão? Faltam só duas. Vamos aqui, vamos aqui. Esse aqui teve 48% de acerto. Essa questão aqui me surpreendeu. 48% que porcentagem de acerto me surpreendeu. Não sabia que era isso aqui não. Eu eu chutaria que era uma porcentagem de acerto mais baixa. Vamos 30 segundos. Let's go. Vamos lá, né, gente? Essa questão aqui é 30 segundos, pelo amor de Deus. Essa questão que caiu no Enem no passado. Essa questão que foi dada. Foi a que teve a maior porcentagem de acerto. Eu acho não, que não foi essa questão, teve uma outra que teve uma maior porcentagem de acerto. Não foi essa daqui. Fomos de projeção ortogonal. Velho, 67%. Você não pode errar essa questão, pelo amor de Deus! Felipe, se eu não posso questar, o que, que você faz, velho? Então marca para refazer, pelo amor de Deus. Mesmo se você não sabe nem nada de estratégia de prova, marca essa questão. Gente, 1,35 bilhão. Se você bugou total, Felipe, buguei. Buguei, buguei, né? Vamos lá, vamos lá. Eu já tava lendo o número escrito pelo estudante, foi. Tá aqui, tá. Já tô considerando que a gente já leu a questão, tá? Se você bugar nesse tipo de questão, você escreve assim, ó. Aqui vale mil, né? Todo mundo. Todo mundo. Fez aqui a primeira série, primeiro ano do Fundamental. Aqui é o que? Um milhão. Aqui é o que? Um bilhão. Eu tenho 1,35 bilhões. Qual a alternativa que vai me dar isso? Pelo amor de Deus. Aqui eu tenho 135 mil, um milhão, 13 milhões, 135 milhões, um bilhão. Pronto. Não, Filipão, eu marquei isso aqui sem querer, velho. Foi uma falta de atenção minha mesmo, tipo assim, viajei. Viajei nessa questão. Por isso que é bom você marcar essa questãozinha para revisar. Quando você vê que tem uma questão muito fácil, revisa ela depois de ter feito tudo. Dito isso, leres indígenas, faço uma pergunta para vocês. Você tem que chegar na última questãozinha e já marcar o gabarito na prova de matemática do ENEM? Sim ou não? Você chega na última questão. Você começou na questão 136. Você vai acabar na questão 180. E depois você marca o gabarito? Não. Por quê? Se você já... Pelo amor de Deus. Não me faça falar espanhol. Se você chega e faz uma questão e marca no gabarito, você tá bisbando. Explica o que é bisbar, Felipe. Bisbar é um verbo é, transitivo direto que significa... Cometeu uma loucura. É uma incógnita, é um ignoto. Então, quando você. é Bilsberg, quando você faz uma questão e passa pro gabarito. Eu já fiz isso. Eu fiz isso. Em nem 2011. Eu ia fazendo uma questão, passava pro gabarito. Uma questão, passava pro gabarito. Sim, eu era maluco. Aí depois você pula a ordem, vai pra outra questão, volta, pulou o gabarito, errou o gabarito. Gente, não tem nada pior. Isso já aconteceu em um simulado de cursinho. Você. Você simplesmente. Você vai marcar uma questão. Tipo assim, você, você tá lá, questão 137. Aí você vai marcar questão 138. Porque você tinha pulado a questão 137. Seu gabarito regaçou todo. Já aconteceu isso com algum de vocês aqui? Nossa! Aí você chora na hora da prova. Você vai chorar, com certeza. Gente, posso colocar a última questão? Bora! Fácil uma mata, hein? Vamos ler o comando. Qual foi o número total de candidatos inscrito nesse processo seletivo? Textinho curtinho, eu vou ler esse cara. Uma instituição de ensino superior ofereceu vagas em um processo seletivo de acesso a seus cursos. Finalizadas as inscrições, foi divulgada a relação do número de candidatos por vaga em cada um dos cursos oferecidos. Esses dados são apresentados no quadro. Gente, se tivesse um número pequenininho aqui, tipo, sei lá, 30. Alguma coisa assim, várias pessoas iriam marcar também. Sabe por quê? Porque a pessoa, sei lá, ia dividir isso aqui. Ó. A pessoa não sabe se multiplica, se divide. Só que como só tem número alto aqui, a galera não tem para onde fugir. E aí sai multiplicando. Então, o número de vagas vezes a quantidade, vezes o número de candidato por vaga, é o que a gente tem que fazer. Beleza? Então, o que eu vou fazer aqui? Simplesmente multiplicar. Faz sentido isso? Então, vamos multiplicar. 30 vezes 6, 180.

Felipe, para. Não prossiga. Por quê? Porque aqui, ó, qual que termina com 5? Só tem uma que termina com 5. Letra D de dois demais. Mentira! É porque você não tá acostumado a olhar para as alternativas. Tá tranquilo, não precisa continuar isso aqui, velho. Isso aqui vai dar 1.235. Tá isso, tá de boa. Tá de boa, né? Beijo pra vocês. É uma grande alegria. Hoje foi um dia feliz e está sendo e vai ser. E é isso com vocês. Beijinho no coração.